Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Neuderina Ribeiro e tá começando mais um vídeo no canal. Bom, gente, antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, gente, pra me ajudar. Dá um like, compartilha esse vídeo, porque é um vídeo útil. Então, gente, eu tô nessa saga de falar sobre transplante, hemodiálise, sobre a minha vivência. E hoje, gente, eu resolvi trazer pra vocês os remédios que eu tomo. Eu vim falar sobre eles. Vim mostrar pra vocês que eu tomo um pouquinho assim de remédio. Mas eu já tô acostumada, gente. Então, vamos lá. Eu vou mostrar por alto. Gente, eu tenho isso aqui que eu tomo de remédio. Eu vou mostrar de um por um, tá? Ó. Essa é uma caixa. Peraí, deixa eu pegar outra. Ó. Isso tudo eu tomo. Aí tem mais essa caixa aqui, que eu também tomo. E eu separei esses aqui pra eu falar, pra eu mostrar de um por um. Eu sei que é muito remédio. Mas vocês acreditam, gente, que eu tomo sem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Tomo todos e não tomo remédio pra estômago, porque graças a Deus meu estômago é forte. E é isso, eu sou feliz. Assim. Além de eu ser transplantada renal, eu também tenho problema de pressão. Então, eu tomo três tipos de remédio de pressão. Sim, é isso mesmo. Ó, aqui estão as minhas receitas. A receita dos meus remédios de transplante. Não vai dar pra ver. Eu transplantei no Hospital Beneficência Portuguesa. Aí o de transplante são o micofenolato de sódio, que eu vou mostrar pra você daqui a pouco. Ciclosporina de 100. E ciclosporina de 50. Esses são os imunossupressores. E eu tenho a receita também dos remédios de pressão. Que é essa aqui, ó. Eu vou mostrando pra vocês e vou falando o nome. É melhor, né, gente? Eu tomo pra pressão o hidroclorotiazida. É um remédio bem conhecido. Hidroclorotiazida. Não vai dar pra ver. Ele é pequenininho. De boas. De boas. Eu tomo também para pressão. Faltou um. O maleato de enalapril. Não vai dar pra ver, perdão, gente. Ele é rosinha, ó. Tá mostrando outra cor. Tá vendo? Olha o nome. Espera aí, gente, porque ficou faltando um. Vou pegar. E também, gente, pra pressão eu tomo o Atenolol. Então, esses três são os três de pressão. Esses três. Vou colocar aqui separadinho. Eu tomo também, gente. Eu sou pré-diabética. Então, eu tomo o cloridrato de metformina. Acho que isso aqui muita gente conhece. É um remédio super popular. Deu pra ver? Olha o tamanho. E tem também esse aqui, que é um corticoide.
Ele é bem pequenininho. Eu tomo... Ai, gente, desculpa, porque tô me atrapalhando toda com esses remédios. É, eu tomo... É, agora eu tomo só de 5 mg, gente. Dá pra ver? De 5. Mas no começo eu tomava muito, gente, deixava inchada. Inchada mesmo, na verdade. Mas agora eu tomo esse aqui de 5 mg todos os dias. Todos os dias eu tomo. Todos os dias. É isso. E tem então, agora esses aqui são os imunossupressores. Esses aqui eu não posso ficar sem eles de jeito maneira. Não posso, porque se eu ficar sem tomar isso aqui, eu corro o risco de perder os rins. O rim, né? Porque não é o rim. Entendeu? Então esse aqui... Nossa, vou ver se ficou esporina de... Ó. Tá vindo mesmo. Esse é o ciclosporina de 100. Ciclosporina de 100. E esse... Esse aqui eu tomo de manhã. E esse aqui eu tomo à noite. O ciclosporina de 50. Bonitinho, né, gente? Eles são enormes. São muito grandes. E esse aqui... Micofenolato de sódio. Também é um imunossupressor. Esse aqui eu tomo 2 de manhã e 2 à noite. Gente, é, todos esses remédios eu pego gratuitamente. Os remédios de pressão e o prednisona, corticoide, eu pego na farmácia do bairro. E esses aqui que são os... Ó, o carro. E os imunossupressores eu pego na farmácia de alto custo, porque eles custam muito caro. Esse, por exemplo, custa uns 2.000 e pouquinho. Então, eu consigo pegar, graças a Deus. E porque senão, sinceramente, não dá, né? Então é isso, gente. É, eu tomo os remédios de manhã e à noite. De manhã eu tomo mais do que à noite, mas eles são uma mão tipo cheia que eu tomo. E, mas pra mim é tudo tranquilo, gente. Eu não tenho problema nenhum em tomar remédio, eu nunca tive. Pra mim é super tranquilo, entendeu? Então é isso, gente. Eu vim trazer, eu vim mostrar os meus remédios que eu tomo. Ficou assim meio que... Mas vocês entenderam, né, gente? Então é isso. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e...